temos que tirar essas etiquetas aqui, né? Quem nunca fez isso, né? Quem que é do Audi nunca fez isso, que atira a primeira pedra. Mas estamos aqui com esse Mini Lab, super prático, impressão de etiqueta, no qual a gente está fazendo todas as impressões aqui de cada canal para a gente poder tirar essas fitas aqui e deixar tudo tirando perfeito. Lembrando que essa aqui não sai a impressão, então não vai ficar aquele negócio de tinta manchada, colando os plugs, então vai ficar perfeito aqui também. Tudo pelo celular, manda imprimir e ele já sai a etiqueta pronta. Se liga aí como é que ficou, ó. Tudo identificado certinho, perfeito, fácil de identificar, caso precise tirar. Então todos os cabos já estão identificados.